sejam mais do que bem-vindos a mais um bloco do nosso programa. A gente levanta voo e aterriza em Pomerode, mais precisamente no Zoo Pomerode, para contar um pouquinho da história desse lugar maravilhoso que atrai milhares e milhares de turistas, que tem feito um trabalho fantástico aqui, não só para Pomerode, mas para todo o nosso sul do país. Um zoo que muito nos orgulha. Anderson, seja muito bem-vindo ao programa. Conta pra gente, são quantos anos de Zoo Pomerode? Ah, o Zoo Pomerode, ele começou em 1932, né, com o senhor Hermann Wig. E em 77 ele virou uma fundação particular, sem fins lucrativos, né? E até hoje ela vem desenvolvendo esse trabalho de conservação de espécies espetacular. Eu sou novo aqui no Zoo, né, vim do Rio, mas um dos motivos que me fez vir trabalhar aqui foi justamente o belo trabalho que eu vim acompanhando já há alguns anos do Zoológico Pomerode. Conta pra gente, nós temos aproximadamente, mais ou menos, quantos metros quadrados? Nós temos em torno de 35 mil metros quadrados atualmente de área construída. Nós temos atrás, gente, duas onças lindas, maravilhosas. Anderson, conta pra gente, é como esses habitats para esses animais, eles são pensados, são estudados e de onde vêm esses animais? Bem, todos os locais, né, onde esses animais se mantêm, nós tentamos reproduzir o melhor possível os seus ambientes. Lógico que isso demanda um estudo e uma certa dificuldade para algumas espécies, mas principalmente nós tentamos o máximo possível trazer bem-estar para esses animais sob nossos cuidados. E vários desses animais são nascidos no zoo, ou eles vêm de outros zoológicos também, nascidos em zoológicos, ou são animais resgatados, né, de tráfico, maus tratos. E nós temos N indivíduos assim nessa situação, né? Como que se subdividem, se é que se subdividem essas categorias dos animais aqui no zoo? Nós tentamos fazer recintos mais mistos, né? Aves e mamíferos, perdão, quando possível algum réptil. Estamos dentro de um processo de evolução no zoo, isso vai ser mais intensificado. Óbvio que, no caso aqui, nós temos as onças, não tenho como colocar um outro animal junto com as onças, né? Mas isso futuramente vai ser visto de uma forma diferente. Vale lembrar, quando você estava falando agora pra gente que às vezes pode se colocar aves com répteis, aí a gente fica pensando, mas não é perigoso de repente? Porque a gente sabe que existem aves que comem répteis, existem répteis que comem aves. Como que a gente consegue diferenciar isso? De que maneira é explicado isso para quem visita o zoo? Então, na natureza os animais coabitam, né? Eles obviamente, um consome o outro quando são de hábitos carnívoros, mas sob nossos cuidados nós tomamos muito cuidado para colocar espécies que consigam se manter equilibradas e mostrar para o público que os animais coabitam, porque é uma dificuldade às vezes, né, nos zoos. Por algumas situações, os animais têm que ficar em viveiros separados e o visitante tem essa noção de dicotomia entre as espécies, e é justamente o que não acontece na natureza. A gente sabe que para um biólogo, todos os animais são seu xodó. Não tem jeito de falar para você, me fale um xodó, mas fala qual que é o xodó dos visitantes, então. Geralmente, os visitantes costumam tender mais à fauna exótica, a megafauna africana, né? Zebra, girafa, hipopótamo, avestruz, leões, tigres, aí o tigre já é asiático, mas eles tendem mais a esses animais de maior porte, né, mais bem representados na mídia do que os nossos animais, né? A nossa fauna, ela é composta basicamente de animais de pequeno a médio porte, muitos de hábitos crepuscular, noturno, são pouco vistos, né, isso também dificulta um pouquinho essa tendência do público, né? Qual é a menor espécie que nós temos aqui e a maior? A maior, né, são os elefantes asiáticos. A menor espécie que nós temos aqui são os coleirinhos. É um pássaro, né? Pequenininho. É a menor que nós temos. Poxa, que bacana. Então a gente está conhecendo um pouquinho mais o Zoo Pomerode e eu gostaria que você falasse pra gente por que é tão importante
a gente conhecer mais sobre o Zoopomerode, além, é claro, disso que você falou, que a gente precisa saber como preservar mais as espécies, ter mais respeito pelas espécies. E muitas espécies a gente sabe, a gente tem aquele medo, ah, mas esse bicho ele é muito feroz. E a gente sabe que a maioria dos animais não atacam de graça, né? Eles têm um motivo para isso, né? Então, a gente tem um medo, fala, não, ele é feroz, mas por que será que ele é tão feroz assim? Explica pra gente um pouquinho sobre isso. Vamos usar as onças como exemplo, né? É o nosso maior predador. Obviamente, o contato entre humanos e onças pintadas gera um grande impacto, mas é importante lembrar que nós é que invadimos o ambiente delas. E cada vez mais nós estamos diminuindo esse ambiente. Então, é óbvio que nós vamos ter mais contatos com esses animais. Então, o Zoopomerode, ele está inserido hoje em Pomerode, na cidade de Pomerode, considerado um dos grandes orgulhos hoje para o nosso Brasil. Existe algum clima propício para isso? Não, os zoos eles foram historicamente crescendo, né, nascendo de coleções particulares, os mais antigos, e independente do local. Nós temos zoológicos desde a Rússia, né, o frio da Rússia até o calor de alguns desertos norte-americanos. Então, o que você pode fazer é ter espécies adequadas àquele tipo de ambiente. Ou você, o homem faz isso o tempo todo, muda o ambiente. Entendi. Né? Você planta mais árvores, ou você suprime algumas vegetações para ter mais insolação para alguns animais que precisam. Então você vai moldando aquele seu ambiente, aquele seu microambiente, conforme a necessidade daquela espécie. E pensando como é um zoo, você recebe pessoas, pensando no bem-estar também dos visitantes. Imagina um sol enorme de verão, se a gente não tem vegetação para fazer sombra. Não só para os animais, mas para os visitantes também. Ana, transporte desses animais, como que se dá esse transporte desses animais? Tanto para cá, por exemplo, de repente um animal desse adoece, eu preciso transportar, tirar ele daqui, para levar ele para um outro ambiente. Como se dá esses transportes, mais ou menos? Ah, internamente, digamos que uma onça dessa precisa de um tratamento mais específico, né? A princípio, a gente tem instalações internas no viveiro para mantê-la. Se a gente precisa fazer algum procedimento veterinário, nossa veterinária tem estrutura para isso. Teu convite para quem está em casa olhando para a câmera, para que as pessoas venham para cá conhecer um pouquinho mais e por que é tão importante a gente poder sempre estar prestigiando o Zoopomerode, que é considerado, como eu já falei, um grande orgulho para o nosso sul do país. Sim, o Zoopomerode é um dos maiores zoos do Brasil, eu poderia dizer isso, né? E aproveito esse momento para convidá-los todos, né? Não só de Santa Catarina ou do sul do país, mas de todo o país, que venham conhecer o nosso zoológico, venham contemplar, admirar os animais que não são nossos, né? Mas estão sob nossos cuidados, que são feitos feito com muito carinho, com muito amor, todos os dias por uma quantidade grande de colaboradores. Venham, nos visitem e vocês vão sair daqui muito felizes. Venham para o Zoopomerode. Um pouquinho mais do nosso Zoopomerode, nosso grande orgulho em Santa Catarina, que faz parte, sim, do contexto de sucesso das grandes empresas, grandes empreendedores de sucesso do nosso sul do país, de Santa Catarina, mais precisamente de Pomerode. Roda o VT.